Eu amo minha cidade e queria que ela oferecesse mais oportunidades para os jovens. O que a gente mais quer é que não falte nada para nossos filhos: escola, saúde, lazer e segurança de qualidade. A Boa Vista que eu quero é uma cidade mais desenvolvida, que cuide melhor da sua gente. Os maiores valores de uma cidade são as pessoas. É por isso que trabalhamos muito para que Boa Vista seja uma cidade onde todos possam viver mais felizes. Foi pensando nas pessoas que implantamos 11 colégios militarizados que transformaram a vida das famílias em bairros inteiros. Reformamos mais de 50 escolas na capital, como o nosso tradicional ginásio Euclides da Cunha. Estamos com obras de saneamento e em breve vamos oferecer água tratada para 100% da população. Também revitalizamos o nosso Parque Anoá, um dos espaços de lazer mais queridos e frequentados pelo nosso povo. Construímos o Hospital das Clínicas Wilson Franco, no Pintolândia, e estamos ampliando o HGR para garantir serviços de saúde com mais conforto e qualidade. Porque cuidar da cidade é cuidar das pessoas. E vamos continuar trabalhando pelo bem da nossa gente. Parabéns, Boa Vista! Parabéns, Boa Vista! Parabéns, Boa Vista! Parabéns, Boa Vista! Parabéns, Boa Vista.